Og, ago, agim. Jo, e que me esvolhu o dashnino com a uçcuri. Para a menina, despiste-me para mim, ovo, me dante pilhoque. Drume Nicole. Catarina, não é a cruz? Não tem amanhã. É que a rua é boa, nona. Nona! Curta a pena, boa em vez de verde. Mãe, tata, calçou um custo. Ouça para a mãe, cá está, se os pamunas, mas se isto é para isto, este nível. Mãe, mãe, essa. Mas que me posso, como sacaste? Oh, tchete, para o pouco de Edmar Barmas. E é para mim. O tomo. O pão que é. Tu, tu. Ai, dai, dai. Vai cá, tchete, tchete, tchete.